E aí, Samuel, beleza? Sim. O que você achou aí? Um gafanhoto. Cadê? Ali. Parou, hein? Parece que ela gosta da folha. Ela gosta mesmo. Quando eu coloco o palito perto, ela vai logo pra folha ali. Ela gosta. Se eu colocar algumas pétalas e uma folhinha pequena, será que ela vai voltar lá quando quiser comer? Não sei. Ou outro bicho vai comer antes dela? É bem grande esse, né? É. Parece Kamen Rider, não parece? É verdade. Vamos pegar ele? Vamos tentar pegar ele? Sim. Ele solta tipo um veneno, né? Não sei o que é isso. Dessa mão. O que você achou aí, Samuel? Uma lagarta. Cadê? Mas tá cheio de chifre, de espinho, né? Que bonita, cara. Olha. Pode botar a mão nessa aí, Samuel? Não. É isso aí. Eu posso colocar uma coisa pra ela? Pode. Ela é cheia de espinha. E ela dormiu. Ali, Samuel, o que você achou dela? É laranja ela? É. Preta, isso? Vou dar uma folhinha de comida pra ela. Porque ela deve ter sido ela ou outra lagarta que comeu essa folha. Oi? Deve ter sido ela ou outra lagarta que comeu essa folha. Então eu dei pra ela. O restinho que ela deixou, né? Pronto, agora já tem alimento e um lugar confortável. Beleza. Encosta nela, fica fervendo. Tá quente assim? Já tava friozinho essa mente quando depois que eu encostei nela. Olha que bonita, cara. Olha. Espetáculo a cor dela, né? Muito bonita. Encostou no lagar. E ela é bem rápida. Será que ela quer ir no palito? Não sei. Acho que não. Olha que linda, cara. Agora eu tô vendo melhor ela, muito bonita. O que você achou, Samuel?
achei bem legal. Será que ela tá com fome? Não sei. Aí ela quer ir na folha pra comer um pouco? Pode ser. Olha, quanto mais folha, mais ela fica atraída. Quantas perninhas ela tem, Samuel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 11 de cada lado. Mais ou menos isso. Então são 22. Por aí. Que piano que não dá pra tocar? A patinha dela, me vê. Cadê? Vem aqui do outro lado. Minha. Olha lá. Meu Deus. Olha lá. Muito bizarro. E o engraçado é que ela vai parando às vezes. É. Pronto, eu acho que ela vai gostar desse castelinho. Uma pedrinha. Ficou bonita a casa dela. Eu quero fazer uma cidade pra ela. Pronto, a cidade das folhas. É, a cidade das folhas. Pronto. Eu acho que ela vai ter comida pra uma semana. Ou até mais. Fez cocô ali, não fez? Fez. Será que ela acha que isso é uma privada? Eu acho que sim. Pô, é grande. O tamanho dela. E ela dorme depois. É. Tá descansando. Samuel, você achou mais uma, cara? É. Que legal. Eu só tava olhando na parede pra ver se achava lagartixa. Aí eu achei isso aqui. Eu achei a vermelha. A primeira foi a amarelinha. Olha, agora com duas. Bem bonitas, né? Peraí que eu vou buscar o pai. Muito legal. E a pata dela se confunde com os espinhos. É tão bom pegar essa lagarta mesmo sem poder encostar. É. Olha isso, ela parece estar voando. Minha mão, cuidado. Ela parece estar voando. É verdade. Bota ela lá junto agora pra ver se andam as duas juntas. Bota junto aí. Vê se acha mais uma, pô. Eu vi na parede. Vamos olhar mais na parede? Vai lá que eu vou ficar tomando conta delas que pode fugir. Dá uma olhada ali na parede. Bota as duas aí. Comem pipoca? Não sei. Olha, elas gostaram da pipoca. Pipoca engorda, elas gostam de verde. Não engorda. Só que bem magrinhas. E elas desviaram.
O que é esse branco na lagarta? Eu tenho saudade de pegar aquela lagarta verde. Não. Eu só peguei uma vez. Essa aqui é ativa, só que essa não. É verdade. Ela toda hora tá parando. Será que eu faço um reino das folhas pra ela? Agora está tudo certo.